Achieved with CryEngine. Socorro! Socorro! Protejam seu imperador! Eu, Nero, Augusto Germânico, ordeno que protejam seu imperador! Mais alto que encontrar. Quando os bárbaros subirem, fugirem, a batalha será nossa. Vamos para os portões do palácio. Vamos para o bom, aguentar.
mantê-los afastados! Aonde, homem! Nada na ponte! Situação das defesas, soldado? Sim, senhor. A maior parte da 18ª Legião continua eficiente. Temos 3 unidades auxiliares a seu dispor. Balistas, arqueiros e um ninho de catapulta. Formar linha! Barricada norte! Acabou tudo para o sul. Disparar! Nós precisamos de ajuda. Poder ali!
Senhor, nós os detemos. Apenas alguns conseguiram entrar no castelo. Aqui! Ajudem-me! Eu ordeno! Imperador, romperam as defesas do palácio. Não me preocupo com os bárbaros! Me preocupo com ele! Temos que tirá-lo daqui. Nenhum lugar está protegido deste demônio. Vamos levá-lo a um local seguro. Seus aposentos? Meus aposentos? Não, não! Para as câmaras! Por aqui! Vamos! Thank you.
transporte está fechado. Tem alguém lá. Acho que talvez você deva abrir. Afaste-se, Imperador. Pode haver outros escondidos nas sombras. Você vai queimar, mano! Forças romanas!
Vamos. Vamos. Isso. Isso. Depressa. Damocles voltou dos mortos. Eu juro. Damocles. Damocles é um mito. Só homens matam homens, Ibero. Os deuses podem nos guiar. Não interferem nos assuntos dos mortais. Ah, e que grande oráculo lhe disse isso, general? Meu pai. Estamos seguros aqui. Acredito que estamos seguros. Bem, pelo menos é o que peço aos deuses. Seguros. Ah, estamos seguros aqui, Imperador. O mais seguro possível. Seguros. Sim, graças aos deuses. Mas você? Que família? Como se chama, soldado? Mario. Mas meu nome não é importante. Já a minha história é... Meu pai me ensinou que os deuses traçam nosso destino, mas que nós escolhemos os caminhos. Seu destino foi ser imperador, o meu soldado. O senso de honra do meu pai o levou a servir o povo. Mas o que nos leva a tomar nosso caminho? O que nos fez os homens que somos hoje? Minha história começa uns 10 anos atrás. Pai. Mario? É bom revê-lo. Como é que eu estou? Pareço um soldado romano? Você está ótimo, meu filho. Bem-vindo ao lar. Bem-vindo ao lar. Sabe em que posto vai ficar? Alexandria. Ah, Alexandria. É um lugar tranquilo. Sua mãe ficará feliz. Não entrei no exército para tomar sol, pai. Quero lutar pelo império como você. Tudo a seu tempo. Tudo a seu tempo. Lembre-se. Nem todos os seus inimigos estarão no campo de batalha. Vai. Mario! Deixa eu olhar pra você. Tão bonito. Mãe, por favor. Sua irmã está ansiosa para vê-lo. Ele a verá em breve, meu. Agora, preciso falar com ele a sós. Certo. Agora vou encontrar sua irmã. Algo lhe preocupa, pai? Conversaremos no momento certo. Agora, vamos ver o que aprendeu. Prepare-se. Primeiro, abra minha guarda. Lembre-se, abra minha guarda para poder me atacar. Mais uma vez. É isso, bom trabalho, meu filho. Agora de novo, mas desta vez me ataque. 3 vezes. Mais uma vez. Bloqueei você. Comece de novo. Excelente técnica. Prepare-se.
Você tem pouco tempo para realizar o ataque. Concentre-se, Mari. Escolha o momento certo. Mais uma vez. Espere a oportunidade. Tente outra vez. Assim não. É preciso atacar na hora certa. De novo. Perfeito. Agora combine os movimentos. Ataque combinado. Ritmo, vai, o ritmo. Aguarde o momento certo e ataque. De novo. Combine seus ataques. O ataque certo no momento certo. Mais uma vez. Vamos! Abra minha guarda. Vamos! Assim que se faz. Perfeito! É um dia triste, mas cheio de orgulho. Quando um filho finalmente vence o pai. Você dominou a espada, mas nunca enfrente o mundo com ela em punho. Sempre estenda a mão primeiro. Ande comigo, filho. Ouvi dizer que há muita inquietação em Roma. Sim, vivemos em tempos difíceis. Esta eleição pode mudar tudo. Entrego isto a você da forma que seu avô entregou a mim. Quando chegar a hora de comandar seus homens, lembre-se do que vou lhe contar. Diz a lenda que Damocles era um grande guerreiro. Um líder venerado por um grande exército. Durante uma grande batalha, foi abandonado por seus generais covardes. Quando Damocles morto chegou ao submundo, Nêmesis, a deusa da vingança, ficou enfurecida pelo que fizeram com o bravo herói. Ela permitiu que Damocles retornasse para o mundo como um espírito de vingança. Um centurião, fantasmagórico de armadura negra, que caçaria e mataria os generais que o abandonaram. Até hoje, muitos comandantes carregam uma adaga com a imagem de Damocles da bainha. Essa adaga os lembra de sempre tomarem conta de seus homens. Caso contrário, o centurião de armadura negra pode voltar para se vingar de seus atos de egoísmo. Sétima, Bárbaros! Peguei!
Não. Não. Não! Eu matarei cada um de vocês! O que está vendo? Mate-o! Fale comigo! Você está bem? Escute, eles querem nos matar, Mario. Precisamos chegar ao Senado para salvar o meu povo. Só você e eu. Vamos, Mario. Vamos! Foi sorte.
ali. Pra lá fica seu destino. Corra.
por aqui! Do meu povo, Marco. Você busca o Flácio no anfiteatro. Traga-o para o fórum. Vamos proteger o seu pai. Agora vai! Thank you.
Depressa! Roma pertence ao povo, uma cidade para o povo, um império do povo. Estão reunidos no fórum hoje, só querem que os desejos do povo sejam respeitados. A voz do povo deve ser ouvida. Ah!
O que está esperando? O público está entediado. Ao povo, uma cidade para o povo, um império do povo. Está esperando. O público está entediado. Ah!
Eles estão vindo, Mario. Estão nos caçando. Assassinos! Eu ouço! Peguem ele também!
Baixe a ponte, Mario. Preciso atravessar. Meu filho, continue! Para o fórum, Mario! Não pare por nada! Yeah!
aqui! Aceite sua morte.
Ajude o Leôncio. Pior do que eu imaginava. Você precisa salvar Roma. Salve-a. Salve-a. Salve-a deles. Desgraçados! Assassinos bárbaros malditos! Farei o que pede, pai. Vou salvar Roma deles. Eles vão morrer. Sou o comandante Vitale da 14ª. Lutei com seu pai. E se é sangue que procura, prometo que irá derramar o quanto conseguir. Está com a segunda, não é? Sim, senhor. Não está mais. Bem-vindo à 14ª. Vitale cuidou da conclusão do meu treino e cumpriu a promessa. Na 14ª poderei derramar quanto sangue quiser. A ilha de Britânia, aquele covil imundo no limite do nosso império, foi lar dos desgraçados que massacraram minha família e lideraram a rebelião que ocorreu nas ruas de Roma. Minha presença na 14ª nos levará a essas ilhas, onde terei minha vingança e acabarei com essa insurreição.
Sinto muito, amigo.